Confira as armas e equipamentos. Já tem dois de potencial. Soldado inimigo por perto. Acabou o treinamento. Hora de ver o que você aprendeu. Vamos lá, então. Ei. Qual é a boa? Qual é a boa? Ressurgência. Vai prisão mesmo? Boa então, boa. Então é bunker. Eu vou entrar pela janela de cá. Segundo andar. Vai, vai, boneco. Ganhe pontos para trazê-los para ação mais rápido. Marcando a luz. Soldado inimigo por perto. Caralho, esse jogo. Já foi morto. Caralho. É tão instantâneo esse jogo que eu não consegui, olhando pra ele, jogar uma faca. O boneco não conseguiu jogar uma faca de tão. Tá corpo a corpo. O cara começa a atirar. Aí ele pode atirar e eu jogar uma faca. Apareceu, viado. Caralho, mano. Não consigo jogar faca, mano. É tão rápido que a gente morre. Bizarro esse game. Voltei, voltei. Ah, morri. Caralho, mano. Botaram aí, ó. Ah, vai tomando cu. Caiu um pendurado em cada puleiro, mano. Ah, não. Olha, eu vou esbarrar com uma. Ninguém faz barulho nessa porra, mano. Caralho. Só eu faço barulho. Aí o cara tá zanzando em cima, dois. E só eu faço barulho. Tem três lá do outro prédio, hein, galera. Caralho, é foda, mano, esse jogo. Ninguém faz barulho. Aí, pegou no bunker, né? Então, eram dois. Soldado inimigo por perto. Atirando na gente. Ah, não. Inacreditável esse game, mano. Essa altura eu não sabia que quebrava a perna. Porra, eu já pulei várias vezes do teto, cara. Não quebra a perna. Tem a comprar lá o dot dele, bicho. Nós não. Caralho, essa. O maluco é brabo. Vou comprar o loadout dele, viu? Pois é, eu vou dar bala. Primeiro que pegar o loadout e entrar. Ah, caralho, jogou já. Já me deu facada, mano. Caralho. Não, não vai não, Grimo. Vai não, vai não. Vai não, Grimo. Não vai não, porra. Não vai não, Grimo. Mas o Tiquinho, o cara tava lá, mano. Não, é muita gente, cara. Tem gente no teto. Ah, eu sei, eu peguei um.
pelo menos, não deixei ele pegar a caixa. Não, tem que deixar. Deixa eu pegar, a gente vai roubar a arma deles. Ah, tá, verdade. Cara, eu tomei uma facada do lado de fora da janela. Uma facada? Achei que fosse flypada. Facada. Violente. Certeza, mano. Certeza que foi facada. Eu não li aqui, mas eu tenho certeza que... Caraca, tomei, mano. Ah, aqui não tem uma munição. Ruim de mira, hein? Caralho. Que maluco ruim de mira. Nem com escopeta certa. Olha. Ah, não, peraí. O outro veio ajudar, cara. Não dá, mano. Ruim de mira pra caralho. Nem com escopeta, mano. Peguei uma bala que não tinha. Ele me acertou arma, depois, mano, do oitavo tiro. Gente. Ridículo. Mano, os caras tão pesado lá, não vou conseguir trocar aquela escopeta sem minha caixa, não. Eu nem vou voltar lá, eu vou na minha caixa ali. Ih, nossa caixa já caiu, mano. É, então. Falando pra... Meu amigo tá cravado na mira lá, desde a jogada passada. Eu já fui na minha caixa aqui, hein. Isso. Porra, nem fudendo. Que eu errei. E os caras estão aqui, hein, Grima? Vamos entrar então? Eita, beleza. Caralho, de onde veio essa porra, mano? Aí, tomei muito tiro. Aí, no túnel, eu consigo. No túnel. Túnel. Ah, tá. Tu tomou bala. Não, complicou, é. Deixa eu guardar minha munição aqui. Deixa eu guardar minha munição e tentar voltar logo. Ah, só bateu o amigo dele. Olha essa bala, ridículo, mano. Ridículo. Ridículo. Ridículo o cara poder me enxergar ali. Ih, o cara foi atrás de mim. O cara foi lá no túnel. O cara do túnel tá de escudo. Já viu qual é o naipe do cara, né? Escopeta e escudo. Pega nem lá, bicho. Pior que essa região aí que a gente tava... É, a caixa tá bem difícil. Eu vou aos poucos. Eu vou por aqui primeiro. É, você vai ter que se matar, que seu mata porra. Ele, tem que se matar, hein? Vou te matar de novo, seu escroto. Peguei a caixa, hein? Tá, eu vou esperar a Rose. Ali, ali, ó. Ih, costas, tô nem. Pô, tu é o azul? Tu é o verde? Eu sou o verde, aqui, ó. Vem da rua. Nossa, ah, sabe. Aqui no meu se corpo. Mata. Seu ridículo. Espotado. Ah! Caralho! Chica. Quem é? Era outro maluco. Ah, tá! Do mesmo time, né? Entendi. Três do mesmo time em cima do telhado. Belo tiro. Ó, tá ali os três em cima do telhado. Tu viu, né? Aí, ó, atiraram em você. Se eles estão olhando aí, talvez eu consiga pegar a caixa, hein? Que os caras estão entretidos, Grima. Tem gente aí, né? Qual é? Os caras estão aqui, ó. Os caras do telhado me atirando. É, pô, os caras do telhado. Ah,
Peguei a caixa, Roberto. Peguei full. Vamos pra esse prédio aqui, foda-se. Ah! Porra, cara, seringa não dá certo. Mano do céu, cara. Caralho. Aí, por que que o cara não atirou um segundo antes? Eu sou muito azarado, mano. O cara fica passeando no telhado. Nossa, que foda, mano. É, esse game não é pra gente, não. Porra, é muito azarado, mano. Já fui triangulado 3 vezes, cara, nesse game. Vamos lá. E agora que eu tava de boa, faltou 1 milésimo de segundo pro cara parar de atirar em mim, cara. O cara tava dando mole lá no telhadão. Você tá remobilizando, faz valer a pena. Eu quase consegui te salvar. Mas ele fez questão de te finalizar e antes de tirar a cara. Fragmentação lançada. A ressurgência não está mais disponível. E aí? Não é hora. Mina antitanque preparada. Acho que aqui embaixo. Tem gente aí ainda? O quê? Não. Túnel? Ah, e o cara tá aqui mesmo. Entrei contigo. Ninguém aqui. Não avança muito não, calma. Ah, os caras avançaram mesmo. Carga armada. Um cliente aqui, pega aqui. Eu? Tem? Eu vou pegar. Eu dropei aqui pra tu. Beleza. Ó, agora a gente fica aqui um pouco, tá? Os caras vão descer da prisão. Ó, estão ali, ó, na casa da frente, hein? Casa da frente? Caralho, olha. Caralho, Grima, cuidado com... Cuidado com as... O cara tá um costa aqui, tá? Boa. Tá. Perfeito. Alvo parece... Caraca, troquei de arma sem querer. É, eu imaginei também que fosse alto. Opa, do meu lado. Do meu lado, tossindo. Aí, ó. Vai entrar aqui. Aí, já começou. Entrou com o amigo ali. Morreu. Quem tava tossindo morreu. Ali, ó. Achei um veículo aqui. Ali onde, Grima? Abriu a porta. Atrás do carro também tem um. Ô, caralho. Eu pulei, direita. O cara pula ali na frente, para a queda. Tem gás chegando. Zona segura realocada. No chão. E a gente vai ganhar de novo. Só tem um. Porra. É isso, falei. Caralho. E eu que mandei um voo de balão no final. Peguei o maluco lá atrás, escondido. Safado. Atrás do carro? Ah, é, tipo esse. Esse cara do atrás do carro desceu por aquela escadinha e ficou na lateral ali do prédio. Ai, não dava nem, não foi nem pra direita e nem pra esquerda. Ficou ali naquela escadinha lá, do fundão. Muito bom. Isso foi top.